O Catecismo Revolucionário, Programa da Sociedade da Revolução Internacional, Mikhail Bakunin.
Estava ouvindo um Richard Wagner. Se não me engano, era amigo pessoal do Bakunin. Era um socialista também. Então, é a resenha desse texto proposto para discussão no grupo Anarquismo em Foco. Esse grupo é voltado ao estudo e, a partir dessa data, dia 10 de junho, propõe uma roda de leitura com a participação de todos os membros. Vamos ler ou reler obras fundamentais e discutir entre os membros do grupo, os trechos dessas obras, podendo ou não fazer correlação com o presente, contextualizando a seu tempo, enfim, colaborando e conversando entre todos aqui presentes. Para a primeira leitura, deixo abaixo, inclusive, o link para que acessem o arquivo e façam o download da obra Catecismo Revolucionário de Mikhail Bakunin. E na próxima segunda-feira, que é hoje, dia 17 de junho, vamos conversar sobre as primeiras 16 páginas do livro, cujo arquivo está. O arquivo está digitalizado com as páginas abertas. Portanto, vamos ler a princípio, em conjunto, somente as introduções do livro, que consta no sumário. Bakunin quase anarquista, de Fritz Brubacher, notas de apresentação de princípios e organização da Sociedade Internacional Revolucionária, Catecismo Revolucionário, Daniel Guérin. Faça um download abaixo, primeira roda de leitura do grupo Anarquismo em Foco. Bem, seria hoje, né? Mas todo mundo empolgou aqui, mas não. Pelo menos eu não vi nenhum comentário, nem nada a respeito. Então vou fazer uma resenha. Depois eu pego o áudio e faço um vídeo público no grupo. Então tá aqui o livro. Primeiro eu vou falar sobre a ideia em si de fazer um grupo de estudo. Bem, essa ideia, por mais que possa parecer natural e espontânea, ela não é muito comum no movimento anarquista. O que normalmente acontece é um movimento ter uma biblioteca social à disposição de todos os interessados, e cada pessoa, de acordo com a sua vontade, vai escolher um livro para ler no seu ritmo. Se quiser fazer uma resenha, apresentar aos demais, pode fazer. Mas nunca escolher um texto e todo mundo ler aquele texto e ter uma discussão. Isso que é uma atividade mais de academia, de universidade. E também é um modo de organizar dos especificistas brasileiros, pelo menos.
que nos anos 80 começaram a fazer esses cursos de anarquismo dentro da universidade, usando esse método de grupo de estudo. Ou tipo um clube do livro. Bem, o método não conseguiu formar nenhum anarquista até hoje. Eu acho que a contribuição para o movimento libertário brasileiro desses grupos foi zero ou negativa, porque acaba formando pessoas que não têm, digamos assim, vocação para ser anarquista, mas ficam sabendo uma teoria e nunca é certa a teoria. É sempre umas ideias atravessadas, desde o início desses grupos de estudo. E então, não é uma ideia assim tão boa se a gente parar para pensar. O melhor seria deixar vários livros à disposição, escolher bem os livros, definir. Pode ter livro de qualquer jeito, mas tem que definir qual livro que é anarquista, qual livro que não é. É colocar tipo uma nota no livro que não for. E cada um escolhe o texto que vai ler e apresenta para os demais, se quiser, ou alguma coisa assim. Se quiser um grupo formar para ler um texto, tudo bem também. Só que esse texto já veio escolhido, né? O Catecismo Revolucionário. E aí já tem um problema. Primeiro, pela escolha ter sido assim, arbitrária, o que é estranho, e pelo texto mesmo. Porque Catecismo Revolucionário é o nome de um outro texto do Nechayev. Não, acho que é Nechayev. Que é um niilista russo meio estranho, um cara que uma vez trocou correspondências com Bakunin. Aí o Bakunin chegou a enviar para ele alguns panfletos e tal. Só que esse cara era maluco, ele fazia atentados e tudo mais, por conta própria. Que o Bakunin, quando soube quem ele era, ele logo cortou relações e mandou carta para todo mundo falando que não tinha mais relação com esse Nechayev. E muita gente insinua que eles eram gays ainda, sendo que eu acho que eles nem se encontraram. O Bakunin estava exilado e queria influenciar a juventude do país dele, da Rússia, com toda a experiência que ele tinha tido no exílio. Então, por isso que ele mandou esses panfletos para o Nechayev, mas o Nechayev fez um monte de coisa maluca. Foi num editor lá do Bakunin e ameaçou o cara, fez atentados, etc. Então, esse nome é problemático, o Catecismo Revolucionário. E essas ideias são comuns, que o Bakunin tinha um caso com o Nechayev, que esse catecismo pregava violência, que o Bakunin é um cara violento. São ideias que estão muito presentes aí no movimento social. Deixa eu ver se eu consigo encontrar aqui. Latuf Bakunin. Tem essa charge do Bakunin, por exemplo, que ilustra bem, é uma charge do Latuf, ilustra bem o que eu estou falando. O Bakunin, ele ficou com essa fama injusta, porque realmente não tem a ver com a proposta dele, com quem ele era, com que ele fez. Aí aparece ele aí, ó, anarquismo é luta. Isso é uma coisa que essa organização, a UNIPA, colocou, né? Mas a charge original
É isso, um bolo preto e vermelho de 200 anos e o Bakunin acendendo um molotov e com uma cara de mal, né? Então a gente já tem um problema aí na escolha desse texto. Projeto editorial Plínio Augusto Coelho. Esse cara, ele é um tradutor, né? Ele até participa aqui do grupo de vez em quando. E parece que hoje em dia ele está com uma visão diferente sobre as pessoas com quem ele lidava nessa época. Eram esses especificistas. Essas editoras publicaram vários textos especificistas. E elas não são organicamente ligadas ao movimento anarquista brasileiro, que é centenário, tem biblioteca, tem arquivo, tem as obras completas do Bakunin em francês, né, que são vários tomos. Esse pessoal aqui, eles surgiram nos anos 80, 90, paralelamente ao movimento que já existia. Acho que esse grupo aqui, eles pegam coisa da França, pelo que eu percebi. Então, Programa da Sociedade da Revolução Internacional. Aí beleza, era para ser um texto do Bakunin. Só que olha só, não é o Bakunin na verdade, é Fritz Grupp Bacher, Daniel Guerin, Bakunin, Natália Pirumova. Ainda tem a nota dos editores. Eu sempre que eu compro um livro, às vezes a gente é obrigado a comprar dessas editoras, eu sempre arranco essas primeiras páginas, porque se eu comprei A Conquista do Pão do Kropotkin, eu quero ler o Kropotkin, não quero uma introdução do Alexandre Samis, que só vai falar um monte de besteira. Então eu pego essas primeiras páginas e arranco elas, amasso, jogo no lixo e fico só com a obra clássica. Fritz Bru baixa. Grupo baixa. Acho que aqui eu tô sem o tradutor. Mas esse Fritz Grupp Bacher, ele é ligado ao KPD, que é um partido da social-democracia alemã. E ele tinha uma certa ligação com a anarquia, mas acho que ele encontrou o Kropotkin, parece que o James Guillaume também. Porém, essa é uma época difícil, né? Começo do século XX. Ele era do Partido Social Democrata, né? Que é a Segunda Internacional. Então, você pode ver aqui, ó, ele tem umas ligações com essa entidade aqui, IAH, Internationale Arbeiter Hilfe. Tá vendo? Organizações da União Soviética. Então ele não é. Ele é meio confuso. Ele fazia estudos, alguns textos dele aqui, ó, Marx e Bakunin. Ele era médico. Tem uns textos estranhos, por exemplo, Mikhail Bakunin. O Satã da Revolta.
Sim, para. Não é uma coisa muito positiva você chamar a pessoa de Satã, né? Então, quando eu estava lendo o texto hoje, eu estranhei esse cara com ligações com a União Soviética, com partido, chamando o Bakunin de Satã. E considerando todo esse contexto que eu falei, do especificismo dessas editoras, já fiquei com o pé atrás. Ele tinha uma esposa também que ambos pregavam o controle de natalidade, mas só que eles pregavam também o aborto. Que nem normalmente a posição dos anarquistas é de entender o problema do aborto como um mal que você deve mudar o sistema para que não aconteça mais essa situação, para que a mulher não seja penalizada e tudo mais, mas defender o aborto igual ele e a esposa dele defendiam é algo diferente. Então tá. Esse texto é também estranho, Bakunin quase anarquista. É um título estranho. Pouco antes de fugir da Sibéria, Bakunin sonhara unir os italianos e os eslavos para lutar junto contra o despotismo austríaco. Após a derrota da insurreição polonesa, suas forças permaneciam sem atividades e foi para a Itália, onde se entregou de 1864 a 1867 a um trabalho de propaganda e organização. Este período é uma nota de Jean Barrouet. Esse período, 1864-1867, é qualificado por Netlow de período preparatório à atividade socialista revolucionária de Bakunin. Ele chegou à França em janeiro de 1864 e começou a lançar as bases de uma sociedade secreta. Aí é outro problema. Essa frase, sociedade secreta, é muito problemática. Mas eu vou acabar de ler a nota, depois eu comento. Permaneceu em Florença até o verão de 1865, depois fixou-se em Sorrente, e enfim em Nápoles, onde permaneceu quase 2 anos, até setembro de 1867. Não foi por acaso que Bakunin escolheu a Itália. Havia ali esses intelectuais desclassificados e sem emprego. Essa massa de camponeses pobres ou desprovidos de terra, esse proletariado miserável, fatores essenciais da revolução, segundo Bakunin. Eu não sei se o Bakunin falou que isso era um fator essencial de revolução. Eu não lembro de ter lido isso. Você vai ver quem que é Jean Barrouet. Você vê que ele tem um livro sobre Max Stirner, que parece ser publicado
por esse grupo. Como eu falei, o Movimento Libertário Brasileiro, ele tem biblioteca própria, ele tem tomo do Bakunin, ele tem arquivo, né, o arquivo Alfa. Hoje em dia está na mão daquele pessoal que tomou conta lá do Centro de Cultura Social, mas a gente tem um arquivo. Então esse cara é estranho também, esse Jean Barrouet. E eu não entendo a necessidade da gente buscar na França uma tradição anarquista, sendo que a gente já tem uma no Brasil. Às vezes tem uma maldade por trás disso, né? As pessoas às vezes querem pôr um novo anarquismo, falar que tem anarquismos e etc. E aqui você vê um livro dele, ó, Bakunin e Nechayev. Já é um problema. Já tem uma maldade aí de você pôr Bakunin e Nechayev. Está associando Bakunin a uma pessoa que ele conheceu por carta, era um jovem niilista da Rússia, assim como Bakunin foi, como Kropotkin foi, niilista. E o Bakunin viu nele uma... Enquanto isso, é aquele livro História das Ideias Anarquistas. Viu nele um... Enfim, uma possibilidade de entrar em contato com o país dele, do qual ele tinha ficado preso no país dele, na Rússia, e sido exilado. Então ele viu aí uma oportunidade de entrar em contato de novo, e enviou panfletos, como eu já contei. Só que o boato foi que ele... Até que eles eram gays, o boato chegou nesse nível. Teria problema nenhum, mas o Bakunin, ele tinha mulher, não era gay. Pelo menos ele teve um caso com o Nechayev, que era uma má pessoa. O Nechayev. E tem textos também sobre o Max Stirner. Eu não sei qual a leitura que o Jean Barrouet faz do Max Stirner, mas eu duvido que seja alguma coisa boa também. E aqui os anarquistas julgam Marx. Parece. Acho que é Daniel Guerin aqui. Mais pra frente a gente fala. Vamos ver aqui o Jean Barrouet. Eu vou gravar o áudio a partir de agora, para não perder essa resenha. Alô? Alô? E baixa o áudio. Depois eu vou cortar os silêncios do áudio para não ficar tão grande, que eu pretendo ficar aqui mais 1h30. Então aqui fala que ele foi um militante comunista francês e sindicalista revolucionário e anarquista, ou seja, outra pessoa também confusa nessa época, início do século XX, onde havia muita confusão. Porque vamos recapitular aqui. Teve a Comuna de Paris, uma grande repressão. Mas as greves começaram a acontecer e os anarquistas falaram que, mesmo sendo um movimento proibido, eles iriam continuar, né, o famoso ilegalismo. Mas aí já houve infiltração da polícia nos encontros anarquistas e de partidos socialistas também. E foi uma época difícil até formar essa teoria do sindicalismo revolucionário. E havia disputas internas dentro da CGT francesa. Então eu acho que esse Jean Barrouet eu não conheço tanto assim, mas parece que ele é dessa confusão, e ele vai, por horas, ele vai ser sindicalista revolucionário, vai ser anarquista, mas ele também vai ser... Ele faz estudo, ele, não sei se ele que traduz, traduz as obras de Bakunin, e faz estudo sobre Stirner.
anarquismo na Alemanha. Mas ele faz estudos também sobre marxismo libertário. Mas como ele não é o foco aqui. Aí outra coisa, a esposa do Fritz traduziu a Confissão do Bakunin. É, a Confissão, eu acho que é um texto, a carta ao czar, que o Bakunin manda uma carta ao czar quando está na prisão e fala como que ele admira o czar e que. Eu não lembro direito se ele, que ele merecia estar preso, alguma coisa assim. Algo que, visto isoladamente, pega mal. Essa que é a verdade. Isso é usado nas discussões por aí afora para queimar a imagem do Bakunin. Esse texto da Carta ao Czar. Eu lembro quando eu, em 2005, quando eu fui começar a militar no movimento anarquista ativamente, buscar pessoas, tinha todo esse arcabouço aí, leitura atravessada do Max Stirner, boato que o Bakunin era gay, que o Bakunin era violento, que ele era um criador de sociedade secreta, que ele tinha pagado pau para o Czar. Isso tudo eu ouvi. E a origem só pode ser esse pessoal especificista importou isso para o Brasil, uma tradição francesa e alemã que confundia anarquia com marxismo. Isso tem a ver também com os especificistas, que são justamente isso, são marxistas que lidam com anarquismo. A intenção deles é afastar o movimento anarquista brasileiro da sua história, da sua vocação, do seu movimento e da sua proposta de reorganizar a Confederação Operária Brasileira e atuar no sindicalismo livre. Isso era um grande empecilho para o pessoal que fez a reabertura política nos anos de 1980. Então, parte desse combate ao movimento anarquista foi fazer essa versão falsificada, baseada nesses grupos de estudo e cursos de anarquismo dentro de universidade. Vamos continuar aqui. Reuniu. O Bakunin, ele foi expulso lá do país dele, da Rússia. Ele estudou na Alemanha, foi colega do Karl Marx, do Bruno Bauer. E o Karl Marx, nessa época, falava para todo mundo que esse Bakunin ele é espião russo do czar, do imperialismo russo. E não era, o Bakunin não era um espião, ele era filho de um cara liberal lá da Rússia, de uma tradição iniciada pela rainha, acho que Catarina, que resolveu liberalizar a Rússia e trazer estudiosos, bibliotecas com obras iluministas. E o pai do Bakunin era dono de um feudo e tinha essa biblioteca. Então o Bakunin tem essa formação, ele não era um espião do czar. Mas o Marx falava isso. Reuniu rapidamente à sua volta os militantes italianos mais radicais e fundou uma organização denominada de início Aliança da Democracia Social. E que denominaremos com Netro a Fraternidade Internacional. No princípio, ela só era composta por italianos, mas logo depois aderiram a ela franceses, poloneses e indivíduos de outros países. A Fraternidade Internacional foi criada no mesmo ano que a Associação Internacional dos Trabalhadores. Ela abriu-lhe o caminho na Itália e na Espanha, pois seu programa era mais bem adaptado ao desenvolvimento econômico e político desses países industrialmente atrasados do que aquele da associação, que fora fundada sobre a consciência de classe de um proletariado evoluído. Bem, eu não conheço a obra do Netlo. Mas vamos colocar em contexto.
Era uma época que os impérios estavam caindo, os republicanos se organizando, e a maçonaria e outras organizações, como os carbonários, faziam organizações secretas para tramar a queda desses impérios e a substituição por regimes republicanos. E, obviamente, para você fazer um movimento desse, você tinha armas, né, ideias. Então era algo comum. Então você tem que colocar em contexto, você não vai pôr o Bakunin como uma pessoa especialmente violenta, especialmente afeita a organizar associações secretas e revolucionárias. Isso era, tinha uma vasta gama de republicanos que faziam isso, tanto que o Bakunin no começo ele não era anarquista. Ele tinha uma ideia de revolução republicana, digamos assim. O Karl Marx, por exemplo, ele entrou na Liga dos Comunistas, ele tomou essa organização, expulsou o líder, o Ettling, e acoplou, tomou também a Igreja Internacional do Comunismo, que tinha um Papa do Comunismo. Ele tomou essas organizações, acoplou um esquema carbonário dentro, e ele sim fez uma organização revolucionária internacional armada para implantar o reino de Deus na Terra. Só que ele trocou no estatuto essas partes: Igreja Internacional, Papa, Reino de Deus na Terra. Ele trocou por um linguajar científico, digamos assim. Já essa organização do Bakunin, eu pretendia um mundo novo. Mais para frente a gente vai discutir mais a respeito dela. A Associação Internacional dos Trabalhadores começou em 1964, quando a França passava por um momento de abertura e o Napoleão, o presidente lá, acho que Napoleão III, quis fazer uma média e enviou operários para a Inglaterra, e na Inglaterra eles fundaram essa associação internacional que juntava a tradição trade unionista inglesa com a tradição francesa de uma teoria capitaneada pelo Proudhon. A ideia disso, do mutualismo do Proudhon com mais o trade unionismo, fundou a Associação Internacional dos Trabalhadores. E ela foi um sucesso no começo, porque você tinha essa solidariedade internacional, de modo que, se, por exemplo, os bronzistas, os escultores de bronze da França, né, como aconteceu, se eles entrassem em greve, eles estariam suportados pelos ingleses, pelo dinheiro dos ingleses e pelo dinheiro dos outros trabalhadores franceses. Então você podia manter uma greve até o fim e até conquistar o que você queria. E isso aconteceu. E uma vez que essa greve foi bem sucedida, dos escultores de bronze, que fabricavam maçaneta, coisa de abrir gaveta, esse tipo de coisa, que era bem comum nessa fase da indústria. Como foi bem sucedido, houve um crescimento exponencial de membros da Associação Internacional. E depois houve repressão também. E depois entraram os países latinos, seria Itália, Espanha, Portugal depois. Mas já era uma associação que pretendia ser internacional mesmo, abranger o mundo inteiro e acabou abrangendo realmente o mundo inteiro, como capital era global, o conflito entre capital e trabalho.
a associação acabou virando global também. Sobre essa parte aqui, se o país industrialmente atrasado, eu acho que isso não tem nada a ver, mas eu não conheço esse autor. Eis o que escreve Metlow, com relação a esse assunto, citado segundo Prupbacher em Marx e Bakunin. Vale observar que tudo isso foi realizado antes que Bakunin tivesse o mínimo contato com a Internacional, numa época em que essa associação tinha apenas uma vida extremamente precária. Durante esses anos, os principais militantes da seção francesa, os Tolén, os Fribourg, etc., eram suspeitos de bonapartismo. Marx e os aderentes alemães representavam o velho comunismo autoritário, enquanto Allures, na Suíça, prosperava o socialismo burguês, ao modo de Colleri, na Bélgica. Existia apenas uma corrente socialista libertária. Nota de Jean Barrouet. Eu não lembro de ter ouvido falar que eles eram suspeitos de bonapartismo. O que aconteceu foi que a República Bonapartista pagou a passagem deles para eles irem na exposição internacional, como eu contei aqui. Mas eu não lembro de ter lido a respeito disso. O que aconteceu foi que eles eram mutualistas proudhonianos. E logo o mutualismo foi substituído pelo coletivismo com a entrada dos camponeses na Associação Internacional. Então houve uma evolução e eles foram derrotados nessa discussão entre coletivismo e mutualismo, que são dois sistemas diferentes. O mutualismo tem a ver com o trabalhador urbano, principalmente tecelão, e o coletivismo é um esquema urbano e rural, que abarca a produção de alimentos e de produtos. Porque o trabalhador urbano, ele precisa do dinheiro para comprar alimento. Mas se ele estiver associado ao trabalhador rural, ele já pode começar a abrir mão do dinheiro e usar cupons, como era a proposta coletivista. Continuando. É-nos impossível reproduzir aqui, em sua totalidade, o programa redigido por Bakunin para a Fraternidade Internacional e que Nettlau publicou no tomo terceiro da edição alemã das obras de Bakunin. Eis, segundo Nettlau, os primeiros textos relativos a esse período. A. Dois manuscritos, um estatuto extremamente detalhado, organização, e uma longa exposição dos princípios fundamentais do grupamento, catecismo revolucionário, a não ser confundido com o de Nechayev. B. Programas e estatutos impressos na Itália. C. Um manuscrito em estado de fragmento, mais curto e anterior a 1866. Programa da Sociedade da Revolução Internacional. Nele, os aderentes eram designados sob o nome de Irmãos Internacionais para o conjunto do agrupamento, adotou-se a denominação Fraternidade Internacional. Esse programa da fraternidade, tão mal conhecido, é fundamental
Sua originalidade não é apenas seu conteúdo socialista e internacionalista, mas igualmente e sobretudo sua inspiração libertária. Daniel Guerin. O Daniel Guerin também é dessa linha. É confusa. Não sabe se é anarquista, se é marxista, se é comunista, se é sindicalista. Eu também não conheço muito, mas foi o que me pareceu. E eles são ligados a são um grupo, todos esses autores aí, sem ser o Bakunin. Estão ligados entre si. E ele ficou famoso por defender o movimento gay. Ele não inaugurou, porque começou na Alemanha, com Adolf Brand, mas de alguma forma ele utilizou a teoria do amor livre, que tira do Estado, dos interesses e da igreja a intermediação da relação entre duas pessoas, e ele usou isso para poder viver a homossexualidade dele. Então ele teve envolvimento com o sindicalismo revolucionário, com o anticolonialismo, colonialismo. Mas olha só, até a Wikipédia, que não é confiável, mas coloca ele associado as correntes autoritárias do socialismo. Ele participou do Maio de 68. Vamos ver aqui. Problemático, tá vendo? Por um marxismo libertário. 1969. Rosa Luxemburgo e a espontaneidade revolucionária. Teria que ter um estudo. Sobre esse autor, mas não é o caso agora. Mas apresenta sinais de ser um pouco estranho. Continuando o texto. Antes de tudo, ele lança ao mar o bom Deus e seus servidores, e deseja substituir o amor a Deus pelo amor à humanidade. Depois vem um hino à liberdade de todos os indivíduos. Essa liberdade que deve ser o dogma único. Fim de autoridades, nenhuma outra ordem senão aquela que resulta do livre jogo das forças individuais. No campo político-econômico, o federalismo deve substituir o centralismo. Devem ser suprimidos o Estado centralizado, as universidades e a justiça do Estado, os códigos civil e penal, os bancos de Estado, a administração central, a burocracia, o direito de herança, o monopólio do ensino, o casamento civil, etc. Ao Estado se substituirão as associações de produtores e as comunas. Todos têm o direito de afastar os indivíduos nocivos, mas não de subjugá-los e utilizá-los como escravos. A nação é uma federação de províncias autônomas. Ela possui um parlamento nacional que não se intromete nos direitos das assembleias provinciais. Existe um governo no âmbito nacional e uma federação internacional. O meio para realizar tal estado de coisas é a Revolução Internacional. Suprimiu uma parte do texto, continuando. Até 1867, Bakunin trabalhou na Itália
com grande sucesso, no espírito dos estatutos da Fraternidade Internacional, e sempre na expectativa de uma próxima revolução internacional. Em setembro de 1867, foi convocado em Genebra o Congresso Internacional da Paz, que deveria reunir os elementos republicanos e radicais da Europa Ocidental. Bakunin viu nessa conferência uma ocasião favorável para expor publicamente seu programa. Ele foi com alguns camaradas para esse congresso, lá tomou a palavra, bem como no congresso seguinte realizado em Berna em 1868. Deu-se conta, então, que era impossível colaborar com os pacifistas. Rompeu com eles e, um pouco contra sua vontade, fundou com seus amigos uma organização pública, a Aliança Internacional da Democracia Socialista, cujo programa inspirava-se nas ideias a seguir. Então, vamos tomar muito cuidado com textos que não são do Bakunin, porque eles vêm como uma carga interpretativa. Por exemplo, essa reunião pela paz mundial, ela tinha uma questão: qual será o novo sistema que impeça que haja tantas guerras? Porque os antigos impérios, austro-húngaro, russo, sueco e outros, geravam muitas guerras, aquele modo antigo monarquista imperial. Então, como os republicanos do mundo, com as suas revoluções, com as suas nações, fariam para não ter guerra? Então, era o Congresso pela Paz. Todos ali eram pacifistas. Julgavam. O pacifista não é um hippie que não mata um pernilongo que está picando ele, né? Não é alguém que leva ao pé da letra, se alguém te bater, oferece outra face. O pacifismo é a ideia que você, antes de entrar em guerra, em conflito, você deve acabar com todas as outras possibilidades de acordo, de. De diplomacia. Deve tentar de tudo para não haver guerra. Eles queriam qual o jeito melhor disso. O que eles decidiram, e tinha uma presença muito forte dos mazinistas, né, os discípulos do Mazzini da Itália, que o Bakunin até se estranhou com eles, tinha uma presença muito forte de mazinistas que pensavam que a nação deveria cada nação se fechar em si e se armar bastante, de modo que isso garantiria a paz. E todo mundo armado, todo mundo fechado, ninguém se meteria com o outro. E essa foi a tese que venceu nesses congressos pacifistas, e o Bakunin viu que a ideia dele, que era de uma, usando a ideia do Proudhon de federalismo, a ideia de fazer uma grande federação internacional, não iria ganhar ali naquele grupo de discussão. Obviamente que o pessoal estava errado desse Congresso da Paz, porque acabou gerando a Primeira Guerra Mundial e depois até a Segunda Guerra Mundial. Então, até esse verbo rompeu, ele não é muito apropriado. Ele não rompeu, ele viu que não ia dar em nada a participação dele e desistiu. Aí fala que ele organizou uma associação pública, a Aliança Internacional da Democracia Socialista, que era a ideia dele, a democracia socialista, que se diferenciava do socialismo que existia, autoritário, que você deveria tomar o poder com armas e implantar o socialismo. A parte democrática já previa mais ou menos o que falou aqui desse programa dele. Mas aí a gente tem um problemaço também da leitura que se faz disso. Por exemplo,
Essa organização aqui, especificista do Rio de Janeiro, surgida de dentro do curso de Ciências Sociais da Universidade Federal, é paralela ao movimento anarquista brasileiro, vem com essa teoria que o Bakunin era violento, era um cara de associação secreta, era um conspirador, e mais, que ele tinha um partido com um programa, tipo uma organização piramidal, e que então ele conspiraria, se armaria secretamente para aplicar esse programa. Existe isso. Hoje no Brasil, essa aberração aqui, Nipa, e outros também que pensam assim. E eles usavam o termo bakuninismo, sendo que bakuninismo é uma outra questão lá de quem ficou do lado do Bakunin no conflito dele com Marx na Internacional. Mas eles usam bakuninismo como se fosse um marxismo. Você tem uma teoria, armas, que você vai tomar o poder com violência e aplicar ao programa. E não é bem assim. Na verdade, o Bakunin ele estava evoluindo a ideia dele. Ele pensou lá com os companheiros dele como seria a sociedade ideal dele. E bolou essa sociedade. Só que o que aconteceu? O Karl Marx falou: gente, tem um membro aqui na Internacional que está com uma associação paralela à Internacional, isso é proibido pelos nossos estatutos, que é o Bakunin. Aí o Bakunin falou: tudo bem, na verdade, tudo que eu quero, todo esse programa aqui, fim de herança, não sei o quê, todo esse programa, ele vai ser conseguido pelo projeto da Associação Internacional dos Trabalhadores. Então, assim que o Marx reclamou com ele, eu acho que nem era mais uma associação secreta, porque aqui está falando que é pública, o Bakunin falou: eu vou transformar as células da minha organização em células da Associação Internacional. E eu vou abrir mão desse programa, até como evolução, porque a Associação Internacional ela prevê muito mais uma organização econômica, deixando essa parte superestrutural de ideias, de forma de governo, deixando ela livre. Ela como um resultado de uma organização econômica de solidariedade, de organização do trabalho, da produção, da distribuição, do consumo, das federações, da educação. Então, essa ideia que o Proudhon lançou, ela é uma base para formarem diversas sociedades libertárias, livres. Então, o Bakunin não viu problema em abrir mão do seu programa. E o Marx ficou. Enfim, não pôde falar mais nada do Bakunin, porque ele abriu mão da organização dele e transformou tudo em coisa em células, seções da Internacional, melhor dizendo, não é célula, seção. Agora, já o Karl Marx, ele sim tinha uma organização, e para piorar, era uma organização com membros da burguesia. Tinham o Friedrich Engels, que sustentava ele, alguns banqueiros. E ele estava armado, ele tinha programa, ele era socialista autoritário. Então o Karl Marx meio que projetou no Bakunin o que ele era. Então aqui, a nota de apresentação de princípios e organização da Sociedade Internacional Revolucionária. Catecismo Revolucionário, Daniel Guérin. Há nas páginas a seguir uma contradição, ao menos aparente. Ora, Bakunin pronuncia-se categoricamente pela destruição dos estados, o Estado, diz ele, deve ser radicalmente demolido, etc.
Ora, reintroduz a palavra Estado em sua argumentação. Ele o define, desta vez, como a unidade central do país, como um órgão federativo, e continua a vituperar, abre aspas, o Estado tutelar, transcendente, centralizado, fecha aspas, a denunciar, abre aspas, a pressão despoticamente centralizadora do Estado. Há, pois, Estado e Estado. Encontramos, por sinal, a mesma ambiguidade sobre a pena de Proudhon, em cuja fonte Bakunin bebeu muito. A acusação feita ao Estado foi o tema essencial. Do pensamento proudhoniano. E, contudo, o Proudhon do último período, aquele de O Princípio Federativo, 1863, livro escrito apenas 2 anos antes do programa de Bakunin, também não hesita em empregar a palavra Estado, no mesmo sentido federalista e anticentralista que Bakunin tomou-lhe emprestado. Princípios e organização da sociedade internacional revolucionária, catecismo revolucionário, Mikhail Bakunin. Objeto da sociedade. Essa sociedade tem por objeto o triunfo do princípio da revolução no mundo, por consequência, a dissolução radical de todas as organizações e instituições religiosas, políticas, econômicas e sociais atualmente existentes e a reconstituição da sociedade europeia de início. Em seguida, mundial, sobre as bases da liberdade, da razão, da justiça e do trabalho. Tal obra não poderia ser de curta duração. A associação constitui-se, portanto, por um tempo indefinido e só cessará de existir no dia em que o triunfo de seu princípio no mundo inteiro ser-lhe-á sua razão de ser. 2. Catecismo Revolucionário. Negação da existência de um Deus real, extramundial, pessoal e, por consequência, também de toda revelação e de toda intervenção divina nos assuntos do mundo e da humanidade. Abolição do serviço e do culto da divindade. Sub-2. Substituindo o culto de Deus pelo respeito e pelo amor à humanidade, afirmamos a razão humana como critério único da verdade, a consciência humana como base da justiça, a liberdade individual e coletiva como único criador da ordem da humanidade. 3. A liberdade é o direito absoluto de todo homem ou mulher, maiores, de não buscar absolutamente outra sanção para os seus atos, senão sua própria consciência e sua própria razão, de só determiná-los por sua vontade própria, de não ser, por consequência, responsáveis por eles, senão em relação a eles mesmos de início. Em seguida, em relação à sociedade da qual fazem parte, mas só se consentirem livremente fazer parte dela. 4. Não é absolutamente verdade que a liberdade de um indivíduo seja limitada pela liberdade de todos os outros. O homem só é realmente livre se sua liberdade, livremente reconhecida e representada como por um espelho, pela consciência livre de todos os outros, encontra sua confirmação e sua extensão ao infinito na liberdade dos outros. O homem só é verdadeiramente livre entre homens igualmente livres. E como ele só é livre a título humano, a escravidão de um único homem sobre a terra, sendo uma ofensa contra o próprio princípio da humanidade, é uma negação da liberdade de todos. 5. A liberdade de cada um só é realizável na igualdade de todos. A realização da liberdade na igualdade de direito e de fato é a justiça. 6. Só existe um único dogma, uma única lei, uma única base moral para os homens, a liberdade. Respeitar a liberdade de seu próximo é o dever. Amá-lo, ajudá-lo, servi-lo é a virtude. 7. Exclusão absoluta de todo princípio de autoridade e de razão de Estado.
A sociedade humana, tendo sido primitivamente um fato natural, anterior à liberdade ao despertar do pensamento humano, tornada mais tarde um fato religioso, organizado segundo o princípio da autoridade divina e humana, deve hoje se reconstituir sobre a base da liberdade, que deve tornar-se doravante o único princípio constitutivo de sua organização política, tanto quanto econômica. A ordem na sociedade deve ser a resultante do maior desenvolvimento possível de todas as liberdades locais, coletivas e individuais. A organização política e econômica da vida social deve partir, por consequência, não mais como hoje, de cima para baixo e do centro à circunferência, por princípio de unidade e de centralização forçada, mas de baixo para cima e da circunferência para o centro, por princípio de associação e de federação livres. Organização política. É impossível determinar uma norma concreta, universal e obrigatória para o desenvolvimento interior e para a organização política das nações. A existência de cada um está subordinada a um grande número de condições históricas, geográficas e econômicas diferentes e que jamais permitirão estabelecer um modelo de organização igualmente bom e aceitável para todos. Tal empresa, absolutamente desprovida de utilidade prática, atentaria, por sinal, contra a riqueza e a espontaneidade da vida que se apraz na diversidade infinita. E, além do mais, seria contrária ao próprio princípio da liberdade. Todavia, há condições essenciais, absolutas, fora das quais a realização prática e a organização da liberdade serão sempre impossíveis. Essas condições são: a. Abolição radical de toda religião oficial e de toda igreja privilegiada ou apenas protegida, remunerada e sustentada pelo Estado. Liberdade absoluta de consciência e propaganda para cada um, com a faculdade limitada de erigir tantos templos quanto aprouver a cada um, a seus deuses, quaisquer que sejam, e pagar e sustentar os sacerdotes de sua religião. B. As igrejas consideradas como corporações religiosas não desfrutarão de nenhum dos direitos políticos que serão atribuídos às associações produtivas e não poderão herdar nem possuir bens em comum, exceto suas casas ou estabelecimentos de oração, e jamais poderão ocupar-se da educação de crianças. O único objeto de sua existência é a negação sistemática da moral, da liberdade e da feitiçaria lucrativa. C. Abolição da monarquia, república. Abolição das classes, condições sociais, privilégios e de todos os tipos de distinções. Igualdade absoluta dos direitos políticos para todos, homens e mulheres, sufrágio universal. E. Abolição, dissolução e bancarrota social, política, judiciária, burocrática e financeira do Estado tutelar, transcendente, centralista, dublê e alter ego da Igreja, e como tal causa permanente de empobrecimento, embrutecimento e subjugação para os povos. Como consequência natural, a abolição de todas as universidades do Estado, o cuidado da instrução pública devendo pertencer exclusivamente às comunas e as associações livres, a abolição da magistratura do Estado, todos os juízes devendo ser eleitos pelo povo, a abolição dos códigos penais e civis, que estão atualmente em vigor na Europa, porque todos eles, igualmente inspirados pelo culto a Deus, ao Estado, à família religiosa ou politicamente consagrada e à propriedade, são contrários ao direito humano. E porque o Código da Liberdade não poderia ser criado senão unicamente pela liberdade. Abolição dos bancos e de todas as outras instituições de crédito do Estado.
abolição de toda a administração central, da burocracia, dos exércitos permanentes e da polícia do Estado. F. Eleição imediata e indireta de todos os funcionários públicos, judiciários e civis, bem como de todos os representantes ou conselheiros nacionais, provinciais e comunais pelo povo, isto é, pelo sufrágio universal, de todos os indivíduos, homens e mulheres maiores. G. Reorganização interna de cada país, tomando por ponto de partida e por base a liberdade absoluta dos indivíduos, das associações produtivas e das comunas. H. Direitos individuais. Direito para cada um, homem ou mulher, desde a primeira hora de seu nascimento até a sua maioridade, de ser completamente sustentado, acompanhado, protegido, educado, instruído em todas as escolas públicas, primárias, secundárias, superiores, industriais, artísticas e científicas, às custas da sociedade. 2. Direito igual para cada um de ser aconselhado e apoiado pela sociedade na medida do possível, no começo da carreira que cada indivíduo, ao se tornar maior de idade, escolherá livremente. Depois disso, a sociedade, tendo declarado absolutamente livre, não exercerá mais sobre ele nem acompanhamento, nem autoridade, e declinando em relação a ele de qualquer outra responsabilidade, não lhe deverá mais de respeito, se necessário, a proteção de sua liberdade. Aqui parei na página 24. Eu acho que eu ultrapassei o limite dessa primeira semana, era para ler só os textos introdutórios. Eu confundi aqui a paginação do PDF com a do livro. Mas fica aí esse trecho do texto para cego ler. Então, é um programa que é bem parecido com os programas republicanos, só que ele é libertário. Mas ele é um programa libertário, ele nunca será imposto, não será tomado o poder e ele vai ser imposto, não vai se obrigar ninguém a obedecer e seguir esse programa. Isso é um norte que o Bakunin tinha, norte anárquico. E que ele não se importou de abrir mão desse programa, dessa sociedade criada na mente dele, em troca do programa econômico da Associação Internacional. Isso era meio que um dilema na época. Porque, por exemplo, os povos que estavam se libertando do imperialismo, do Império Austro-Húngaro, do Império Russo, esses povos eles tinham medo de aderir de uma vez ao federalismo, de formar grupos federalistas, a Polônia, acho que a Sérvia, talvez a República Tcheca, não lembro, tinham receio, as pessoas desse país, de sair de um império e de ficar com uma coisa solta, assim, uma federação econômica. Mas o Bakunin, ele vai encontrar depois dessa época aqui, já no fim da vida dele, ele vai se encontrar com os revolucionários do antigo Império Russo e vai propor um upgrade já baseado, chamado socialismo revolucionário, baseado nas suas experiências na Comuna de Paris. E é mais ou menos parecido com isso, mas é menos programático. É mais uma organização econômica. Mas os próprios revolucionários desses países que queriam se libertar, eles
Eles previam uma espécie de programa bem parecido com esse aqui do Bakunin, pelo pouco que eu li agora. É basicamente ser libertário, mas você ainda quer manter uma organizaçãozinha, uma espécie de uma constituição libertária, que você está traumatizado de não ter posse do seu país e você quer algo palpável. Você não quer de uma vez, você quer manter sua cultura nacional, a Ucrânia ou outros países, você quer manter a sua cultura, a sua língua, seu costume. Mas o Bakunin argumentou com esse pessoal e falou que nesse sistema federativo, horizontal, não se perderia isso. Mas era uma questão da época. Então, algumas coisas arriscadas aqui. Por exemplo, ele fala o fim da polícia. Dentro da sociedade que ele queria, não haveria organização policial, não haveria religião pública. Agora, uma pergunta: será que isso parece com. Isso tem a ver com esse pessoal que grita aí: não acabou, tem que acabar, eu quero o fim da polícia militar? Será que é isso? Eu não vejo desse modo. Quando você sai na rua com uma bandeira anarquista, você está na sua cabeça, nas suas atitudes, no que você é, no que você deseja, todo mundo novo. Porém, você também sai com princípios. Entre eles, que os fins não justificam os meios. E assim como todos os grupos, republicanos, principalmente, nós somos revolucionários, mas tem uma diferença aí, porque quem grita queremos o fim da polícia militar hoje é um advogado ligado à esquerda, e eles já tinham feito a Força Nacional. Então, se você analisar o que aconteceu na Venezuela, você vai perceber que a destruição das polícias no Brasil vai dar lugar a uma força nacional ligada ao poder central. Então, é isso, tem uma diferença. Esse programa do Bakunin não é para fazer igual esse povo aqui, marxista, que não tem coragem de mostrar quem é de verdade, ficam se disfarçando de anarquistas. É uma ideia interessante. É um pouco primitiva, logo ela iria evoluir, principalmente com a Comuna de Paris. Porque é o que todo mundo falou, a tal da propaganda pelo ato. Sabe, o que que adianta você fazer programas fantásticos de uma nova sociedade republicana, de livre pensamento? O que que adianta você fazer discursos, publicar panfletos, livros, comparado a uma experiência conforme foi a Comuna de Paris, onde uma guerra sem motivo entre a França e a Alemanha levou a Alemanha a uma brutalidade imensa, de chegar em cidades como Sedan, por exemplo, e massacrar a população local, matar 20 mil pessoas, 30 mil pessoas, porque havia alguns cidadãos armados resistindo. É uma guerra totalmente diferente do que havia até então. Essa guerra de massacre de cidades que a Alemanha impôs na França. E quando eles chegaram. Aí, depois da Batalha de Sedan, o Napoleão se rendeu, Napoleão III, se rendeu ao von Bismarck. O Karl Marx aconselhou todo mundo a se render também, porque o Karl Marx via na vitória do von Bismarck sobre o Napoleão III a vitória da sua ideia comunista sobre a ideia socialista libertária do Proudhon, do Bakunin. Todo mundo ignorou Karl Marx, ele aproveitou desse momento e desfez a Associação Internacional dos Trabalhadores, e todos os anarquistas da época e membros da Internacional
foram para Paris para defender a cidade e no meio não aceitaram a rendição porque temiam um massacre e tomaram os canhões, a Guarda Nacional. Havia alguns estrangeiros lá que comandaram uma espécie de um exército. Eles passaram a proteger a cidade contra o próprio governo francês rendido e o governo alemão que estava avançando. Eles resistiram e lá dentro desse círculo armado de proteção, eles aplicaram o manual lá do Proudhon, que é um está naquele livro A Capacidade Política das Classes Operárias. Aquilo foi aplicado. Isso virou a maior propaganda possível, porque todo mundo agora ia estudar os exemplos que aconteceram ali. Isso seria propaganda pelo ato, pelo fato, e não mais a propaganda pelo discurso, pelo livro. E o Bakunin que falou isso. Agora a propaganda pelo ato é muito maior. E realmente, logo depois da Comuna de Paris, a Espanha fez várias comunas também. E a Comuna virou o exemplo de uma greve geral também, se espalhou pelo mundo inteiro. Os momentos de greve geral em uma cidade eram praticamente o decreto de uma comuna. E você já queria viver aquele sistema que você julgava ser mais justo do que o que havia. E outra também, enquanto as legislações não conseguem fazer mudanças reais numa sociedade, algo que o Proudhon logo notou quando ele fez parte da Constituinte Revolucionária de 1848, e ele propôs só mudanças econômicas e sociais, e descartou os decretos, leis e mudanças políticas. Essas ideias, essas ações políticas, elas não geram mudanças. Já uma revolução como a Comuna de Paris, por mais efêmera que tenha sido, gerou benefícios que a gente vive até hoje. Vamos pôr um exemplo. Foi a primeira vez que as mulheres se organizaram e botaram suas ideias. Queremos estudar a mesma coisa que os homens, ter acesso a cursos técnicos, queremos organizar restaurantes e escolas para nós não precisarmos ser escravas do lar. Acho que não usaram esse termo, mas, né, você tendo um restaurante organizado socialmente, você libera a mulher que por acaso queira participar da vida pública. E isso acaba gerando também a possibilidade do amor livre. Porque se você tem um trabalhador que tem acesso a um restaurante de La Marmita, que chamava, esse trabalhador pode se namorar com uma trabalhadora igual a ele, né, igualdade entre homem e mulher. E ele pode. Ambos podem ter uma relação de amor livre sem que a mulher necessite de cozinhar para ele, que ambos terão acesso a uma comida num restaurante. E as técnicas de controle de natalidade, planejamento familiar, o malthusianismo. Também entra aí, você pode amar livremente, sem necessariamente ter que logo formar um núcleo familiar. Então você vê, falam que o Proudhon era contra as mulheres, mas isso foi a aplicação prática da sua filosofia que gerou isso. Algumas mulheres que liam Proudhon e que implantaram a União das Mulheres pela Defesa de Paris durante a Comuna. E plantaram essas sementes que revolucionaram a sociedade. Então, outra coisa, foi uma derrota? A Comuna de Paris foi derrotada? Como os marxistas gostam de falar,
Ah, foi um massacre. Teve, todo mundo morreu, foi derrotada. Anarquia nunca vai dar certo. Talvez não, nunca vire um exército poderoso mundial, nem a ideia. Mas é inegável como ela causa mudanças, ou seja, ela dá certo, ela vence, ela revoluciona a sociedade. Isso também só acontece porque você não pensa por etapas. Ah, não é possível hoje fazer o que eu quero. Você vai e faz exatamente o que você quer fazer. Então são algumas reflexões. É, vamos ver se semana que vem, se alguém quiser debater. Eu acho estranho esse método de grupo de estudo. Quando eu comecei a militar, eu fiz esse método, mas logo na, sei lá, no terceiro texto, eu vi que já deu errado. Cada um tem uma inclinação, cada um lê numa velocidade, pensa de um jeito. Então é melhor todo mundo ter acesso à biblioteca social. E ao invés de formar grupos de estudo, é formar grupos de luta social. Foi o que aconteceu comigo. Eu formei um grupo de estudo, para estudar pedagogia anarquista, mas eu percebi que a pedagogia anarquista é você se organizar, é você juntar o dinheiro da cerveja para pagar um jornal que você mesmo fez e distribuir, colar cartaz pela cidade, organizar passeatas e protestos. E não ficar sentando e discutindo. O que que eu vou discutir desse texto do Bakunin? Sabe, são ideias legais que animam uma pessoa, que muita gente vai ler e se identificar. Ah, eu queria que a sociedade fosse assim. Eu não concordo com o mundo do jeito que ele está hoje. Muitos adolescentes vão pensar isso, jovens adultos. Mas, assim, não sei o que é que tem para discutir nesses textos, a não ser contextualizar o modo como algumas pessoas fazem uma leitura errada do Bakunin e tentam se esconder atrás dele para botar na praça suas organizações autoritárias. Então é isso. Até semana que vem.